No, God! No, God, please, no, no. Você é louco, Gente, eu nem sei o que comentar de uma coisa dessas. Você viu aí, né? O filho do Thor na igreja, o marretão de fogo. Aleluia! Meu Deus! É muito forte, meus irmãos. É isso aí que eu fico me perguntando: para que, que serve o ato profético? O cara me pega a marreta. Eu falei do Tom, mas acho que aquela era do Chapolin. <laughs> Ele deve ter visto o Chapolin. Ele deve ter pensado assim. Não contavam com a minha astúcia. Ato profético da marreta! Sangue de Cristo tem poder, irmão. Esse cara inventa cada coisa. Você viu na continuação do vídeo sobre essas bizarrices? O outro querendo mostrar que é o incrível Hulk. O cara estava sentadinho lá na dele e, de repente, o cara, uh, sei lá o que, quem que encostou nele. Ele saiu do lugar, pegou o púlpito uh, uh, e depois saiu pulando no meio da igreja. O terceiro vídeo, a terceira imagem, ainda é o que mais me choca. Uma criança recém-nascida, provavelmente ou deveria estar enferma ou deveria estar sendo levada para ser apresentada na igreja. E o obreiro, vou chamar de pastor, porque não sei se é pastor, o obreiro tá lá com ela no colo e roda roda do gugu. Roda roda Jequiti. Caraca! Que que é aquilo, irmão? É o peão do baú. E rodou mais do que o Tarmania. Gente, na terceira rodada eu já estaria tanto, estaria caindo criança para um lado, eu para o outro. Aí me, me manda um vídeo e me pergunta assim: pastor Paulo, o que, que é isso? Aí sempre tem um falando assim, pastor, gaste seu tempo para falar da Bíblia. Vamos falar de Bíblia, falando de Bíblia. Primeira carta do apóstolo Paulo. Primeira carta do apóstolo Paulo, capítulo de número 14, verso de número 40. Na perícope que fala sobre a necessidade de ordem no culto. Mas faça-se tudo decentemente e com ordem. Essa turma nunca leu esse verso, de número 40. Faça-se tudo decentemente e com ordem. Onde está a ordem do culto aí? O cara pesando a marreta na cabeça da mulher, forçando a barra para a mulher cair. Outra pergunta que eu queria fazer: para que isso, irmão? Você fica botando a mão na cabeça das pessoas, a Bíblia diz: não põe a sua mão de forma precipitada sobre a vida dos outros. Aí você fica colocando e forçando, empurrando: vai, recebe e toma. Para quê? A Bíblia diz, segundo Crônicas, capítulo de número 7, que os sacerdotes. Eu vou abrir a Bíblia, depois não citar algo aqui. Segundo Crônicas, capítulo de número 7. E acabando Salomão de orar, desceu fogo do céu e consumiu o holocausto, e os sacrifícios e a glória do Senhor encheu a casa. E os sacerdotes não podiam entrar na casa do Senhor, porque a glória do Senhor tinha enchido a casa do Senhor. Ninguém empurrou, ninguém colocou a mão Ninguém ficou falando, receba! Não. A glória de Deus, a presença de Deus desceu. Foi algo tão sobrenatural, tão extraordinário, que os camaradas não conseguiram entrar na casa de Deus. Eles caíram, tombaram. Porque na presença de Deus, não tem como isso que é natural, isso aqui que é finito, isso aqui que é um pedaço de carne, continuar de pé. O que me causa estranheza é essa turma que vai de ato em ato profético. E o maior ato profético que você pode fazer é abrir a sua Bíblia e ler. Chegar no púlpito da sua igreja e pregar a palavra. Esse aqui é o maior ato profético. A maior profecia ainda é a palavra. Não tem profecia maior que a palavra. João 17, 17. Jesus disse: santifica-os na verdade, a tua palavra é a verdade. É a Bíblia pela Bíblia, meu irmão. Tem coisa que não dá para acreditar. Aí o outro baixou, incorporou sei lá o que, que ele arrumou lá, o incrível Hulk já queria quebrar o púlpito da igreja. Saiu pulando lá e o povo acha que isso é a maior espiritualidade. Mas onde você está com a cabeça? Que você não leu a Bíblia? Pode ser que eu não pule, pode ser que eu não grite, pode ser que eu não faça um monte de coisa, não plante bananeira, como muita gente aí já foi é, excitada a fazê-lo. Ainda que você salte e plante bananeira aqui. Não vou falar isso. Eu creio no poder de Deus. Mas tem coisas que são muito absurdas. Onde está a ordem e de decência desse culto? Gente, eu fico imaginando o pai da criança ali vendo que é o terceiro episódio nesse vídeo. O cara rodando com a criança. Se acontece alguma coisa, irmão. Que espiritualidade é essa que a gente tem que mostrar a qualquer custo? A gente tem que mostrar que tem alguma coisa, que tem algo sobrenatural na vida. E o algo sobrenatural que você tem, meu irmão, é você viver uma vida honesta. É você viver uma vida onde Deus é glorificado por ela. Aonde não haja escândalos. Aonde não haja apontamentos. Aonde não haja situações que provoquem vergonha ao nome de Deus. Só que as pessoas hoje se preocupam muito com a questão do, dos miráculos, dos milagres, das coisas pomposas, e esquecem de coisas que são tão simples. Amar o próximo como a si mesmo, cuidar do órfão e da viúva. A Bíblia não manda a gente ficar mostrando espiritualidade, gritando para todo mundo ouvir: eu falo em línguas, eu profetizo, eu tenho ato profético. Pega essa Bíblia que você deixa aberta aí no Salmo 23, no Salmo 91 na sua casa. Faz um ato profético hoje, leia. Coma. Coma a Bíblia. E deixa Deus trabalhar sobre você. Faça-se tudo decentemente e com ordem. Conselho Paulino. Dessas bizarrices que estão aparecendo aí no movimento pentecostal, isso pode ser chamado de qualquer outra coisa, menos de movimento do poder de Deus e de obra do Espírito Santo. Que Deus tenha misericórdia de nós, falando de Bíblia.